Tu junta. Cuide, amor, que eu tô rechado. Olha a hora já, vai dar 7 horas. Olha O que é que tem pra nós tomar café hoje? Os patu. Papa, é? É, É bom demais. pega. Rapaz, você que gosta de uma papinha, vai comer mais, eu vou pegar uma colher ali. Eu quero não. É, galera, se vocês quiserem comer papo, o modo tá quer comer papo logo cedo, ó. Vamos papo aí, ó. Chega. Não, eu quero não. Chega, é o amor. Eu quero, eu já comi. É o amor, Eu cuida. já comi. Mas, rapaz, com isso aqui, será que eu trabalho até meio-dia, hein? É pra trabalhar até meu dia, não é pra comer nada lá não, hein? Não vou comer não, que nós temos que juntar dinheiro, né? Tu junta. Se não dá errado. Se não juntar, dá errado. Como, mas eu quero dividir mais você, chega. Eu quero não, eu não quero. Mas, rapaz, não tem jeito não. Ela não quer não comer papa, não. Vamos pro bebê? Rapaz, eu acho bom, galera, é o papeiro assim. Tu acredita? A panela. A panela, o papeiro. Beleza, galera? É isso aí. Vamos ficando por aqui. E vamos cuidar que nós já estamos atrasados.